não. Qualquer um não, meu filho, que passa no Ita. Vai só falar uma vez na vida aí. Vai, vai. No meio, no meio mesmo. Essa ideia que não doa, ó. No meio. Pronto. Pronto. Tá aqui, ó. Pronto. Tá aqui, tá melhor, Lu. Caminho de... Tá nem errado, tá pra errar. Você já pode trabalhar com palhaço. Cadê a máquina? Cadê a máquina? Tá filmando, é? Ai, que lindo. Tá fazendo o bozo. Como é?